O Pescador de Vitrines está de volta. Eu achei que eu tava chamando uma série, um filme. Ah, é aquele moço? Ah lá, o Pescador de Vitrines está de volta. E ataca novamente Manhuaçu, Jarão? Eu, hein? Dessa vez ele levou um conjuntinho. Ele tinha levado um vestido da outra vez, não tinha? É, agora é um conjuntinho. Ele levou um conjuntinho aí, uma loja que fica na região central da cidade, né? Ah lá, ah lá. A ação criminosa, mais uma vez, foi flagrada por uma câmera de segurança. O lojista acionou a polícia militar, registrou a ocorrência, mas o criminoso continua sendo procurado, né? Olha lá a técnica dele lá, Monet. Meu Deus do céu. Como é que pode, né? Olha lá. Que horas que é isso? Dessa vez eu não vi a hora não, Jarão. O outro foi de madrugada, né? Os policiais estão filmando aí pra mandar pra gente. Vê se vocês deixam mostrar a hora. Olha lá, no alto dá pra ver lá, não dá não? É, filma a hora pra nós lá, ô policial, não que você estiver filmando aí, ó. O que é que muda também falar a hora ou não, né, Lamonê? Dá na mesma. É. Pescador de vitrines. Já tinha levado um vestido. Ele tentou levar uma outra coisa também no dia que ele pegou. Meia-noite 34. Todo mundo dormindo, né, Jarão? Os estudantes... É, e os estudantes estudando de madrugada pra entregar o trabalho que tá atrasado. Mas esse aí falou, não. Eu levei um vestido, gostei daquela loja, rapaz. Você quer comprar um conjuntinho? Tô precisando de um conjuntinho. Ah, não, eu vou trazer pra você. Ah, mas você trabalha com isso? Trabalha amanhã ou eu trago? Vou tentar conseguir essa noite. Mas por que a loja só trabalha à noite? É, é, é. Olha lá, pescando. Peraí, peraí. Esse Lamonier. Que é isso, Lamon? Ah, pra pescar. Diz quem vai pescar quem tá nervoso, Lamonier. Vou pescar. É, você me deu um negócio que tem anzol, né? Ai, Jarão. Diz quem tá nervoso, vai pescar? O moço lá, mas ele... Ah, o negócio da música tá nervoso, vai pescar. É pescar peixe, Lamonier. É roupa não, roupa cada qual tem que comprar a sua. Guadislau, Lamonier, tá fazendo uns negócios agora diferente aqui, né? Ele e o Júnior. Na hora que cair, cai os dois, hein? É, vai, vai acompanhando ele.